A atleta paraolímpica Edmilsa Governo está triste com o Ministério da Juventude e Desportos. Ela reclama uma bolsa dada após ter ganho a medalha de bronze nos Jogos do Rio de Janeiro em 2016. A velocista diz não entender por que ainda se encontra no país. Espero que possam falar qualquer coisa positiva, porque é algo que eu também espero com muita ansiedade, que eles possam falar qualquer coisa, chamar-me e dizer, uau, olha, já tem aqui a passagem Estados Unidos ou Portugal, qualquer coisa. Então, prometendo aquela bolsa que eles prometeram já faz 3 ou 4 anos, que é bolsa para cá, bolsa para lá, ela foi reduzindo a capacidade dela de ir à escola. Infelizmente, a nossa Edmilsa não tem a 12ª classe feita e isso está a criar problemas, porque nos países receptores querem estudantes de nível superior. Então, temos agora que submetê-la a um exame extraordinário para que ela possa fazer estas provas da 12ª classe. Aqui são tantos atletas que saem para fora, mesmo sem a 12ª classe, têm acesso à bolsa. A atleta também reclama das condições de trabalho. A questão do estágio que colocou-se há pouco tempo aos atletas de canoagem deixou-me um pouco triste, porque até o ano passado eu estive a sofrer, mas por causa da falta do estágio que devia levar-me até o Rio, boas condições, mas não pude ter tudo isso. Então eu acompanhei aqui há pouco tempo, os atletas viajaram para os africanos, Jogos Africanos. Eu também já estive nos Jogos Africanos, já ganhei uma medalha nos Jogos Africanos de Ouro, já quebrei o recorde africano e, enfim, fui aos Jogos Paralímpicos, então eu esperava que qualquer coisa pudesse mudar. Edmilsa considera-se vítima de discriminação. Da discriminação, né? Que eu acho que ainda está a reinar. Porque, pelo que eu vi, a minha volta do Rio não mudou nada. Edmilsa Governo é atleta do Clube de Esportes do Majed. Entrou para o atletismo com 7 anos de idade e com 14 ganhou as primeiras medalhas internacionais.